Ok, voltamos aí. Um abraço, muito obrigado por morar sempre. Vamos lá, gente, The Grid 3. Um abraço, vamos lá. Foi o que eu fiz aqui agora, gente. Eu coloquei todo mundo pra pegar, pra fazer, produzir esse lance aqui agora. Então o cara da Rota da Água vai deixar aqui 40 a 60 baldes de água aqui. Eu tô comprando água, cara. Água baratinha, cara, 3K. Então a gente botou todo mundo pra fazer, pra, né, começar a encher logo esse lance aqui, logo aqui. A mesma coisa daqui, cara. Já foi, já tem quase três, né, três levels aqui. O cara tá deixando água aqui, deixando água ali. Água aqui, acolá e tal, aquela coisa. Deixa eu ver, um bebê, tem dois bebês aqui, ok, vamos lá, deixa a mulher, agora tá, essa mulher, cara, que a gente trouxe, que o cara da gente casou, né, velho, essa, ó, ah, tá, ele aqui, né, o outro ainda não tá, né, ela tá grávida, a outra ainda vai chegar ainda, eu sei, cara, eu sei que você sabe que o fator do carisma, ele influencia muito bem, é, na parte política, é interessante, sabe? Ele vai partir a política? Vamos ver, cara. Seja política é bom, cara. Ó. Tem outro cara que tá vindo pra cá, cara. A Daniela. Deixa eu diminuir aqui o slow motion, senão você se acaba, velho. O cara vem e mata aqui, você perde tudo, tá? A Daniela, cara, então, ela é o conselho da guarda, cara. Ela, eu não sei se... No outro The Grid 2, cara, o conselho, que era o juiz, tava aqui. Do lado do prefeito, velho, sabe? Eu não sei como é que ficou isso aqui agora, se isso vai... É... Aqui também, né, cara? Tá, bora ler aqui isso aqui, velho. Bora ver o que é isso aqui. Até porque o juiz, né, o legado, ficava, né? Aqui é a câmara dos guardas, né, gente? É o nível mais baixo dos oficiais dessa câmara. São subordinados à câmara dos policiais da cidade. Então a Câmara dos Policiais da cidade é essa daqui, né? Câmara dos Policiais, cara. Os informantes, o conselho, o comércio, assistente do conselho, os informantes aqui, tá. Deixa aqui o que, velho? É isso mesmo? Aqui são os caras, velho? Nossa, velho. Tá. É o nível. É isso mesmo. É. Então, nível intermediário de hierarquia nessa cidade. Eles dão ordem aos guardas das cidades e entregam. Ah, tá. Entendi. Esse pessoal daqui, eles entregam pra gente as pessoas pra gente julgar. Sequestradores, criminosos e tal. Eles podem alterar leis da cidade. Ele pode organizar os guardas da cidade. Ele pode marcar alguém como fora da lei, esses caras aqui. Entendi. E aqui, velho, a gente... Ah, tá. A gente vai, é como se fosse um juizado, né? Bem leve. Mas eu achei interessante porque... O juizado no The Guild 2, eu tô preso ainda, né, cara? Era próximo do lado do prefeito. Era o terceiro ou segundo posto maior, tá? Aqui a gente pode... A gente pode colocar a proposta para alterar a lei da cidade e pode dar sentença de prisão. De prisão pros caras. Tá, tem dois cargos abertos aqui agora, cara. Vamos ver se a gente pode colocar o nepotismo, né? Catarina, cara, talvez Cláudia, velho. Cláudia tá... Não, essas duas foram aqui, né? Esses caras aqui são Catarina, tá, Daniela, Catarina, talvez, velho, esses dois caras poderiam ser os dois guardas, né? Tem que fazer filho, cara, o Dagoberto, ele pode vir, vou esperar um pouquinho, velho, 68, tá, tem 4 anos ali ainda, é 68, bora esperar um pouquinho, velho, enquanto você, Daniela, tá aqui, né, Daniela, vamos colocar alguma coisa em você, velho, você não pode ficar com o cara pra cima não, cara. Shorts hoje, né? Por favor. Shimeio ainda não. Uma roupa que lhe deu a proteção, talvez. Ou então. Um bracelete, velho, para lhe dar um pouquinho mais de. Deixa eu ver. Isso, para lhe dar um pouquinho mais de defesa. Isso. Tá, beleza? Ok, vem pra casa, velho. Trabalha de casa, tá? Home office, por favor. Tá. Cadê o outro, cara? Aqui, tá vindo. Dagoberto e a Cláudia tá vindo. Então, deixa eu ver. É o Ralph.
A esposa dele tá grávida, vai nascer em 16 minutos. E o Ralph e a Cláudia vêm pra cá, né? Pra fazer outro guri também. Beleza. E aí a gente coloca, tá? Nesse meio tempo, velho. No pain, no gain. Vai falar aqui, por favor. Certainly. Pra gente ganhar um negócio de uma. Catarina tá com 55 anos, cara. Vem aqui conversar, Catarina, pra gente ganhar um pouquinho de influência, né, cara? Que a gente vai precisar disso aqui. Influência é interessante. A Catarina tem alguma coisa? Tem nada, né, velho? Nem espada, não tem nada pra defesa. Ok, Dagoberto tá chegando. Perfume já, né? Ralph, Dagoberto. Isso. Pronto. Catarina, por favor, termina aí seu bagulho aí pra você ganhar. Aliás, vem pra cá, Catarina. Isso. Por favor. Deixa eu te colocar uma short hoje, por favor. Isso. E um braceletezinho pra dar um negócio de uma proteçãozinha. 20 não, cara. Tá maluco, rapaz. Ok. Agora vem conversar aqui em público, cara. Isso. Vamos soltar o jogo. Agora o que vai acontecer, cara? Eu vou fazer uns dois filhos aqui, né? Talvez uns quatro filhos aqui. E aí a gente vai, ó. Ok, a mulher dele já tá grávida já, cara. O negócio é parir e te fazer de novo. Pra nossa dinastia ficar cheia de crianças. Cadê a água daqui, rapaz? Que não chega nunca. A água chegou, ó. O menino já veio, cara. Marlene e Dagoberto. Isso aí. Os caras não brincam em serviço, não. Deixa eu ver como é que tá. Deixa eu até diminuir aqui a velocidade. Por favor. Cadê a casa? Tá escuro, não dá pra ver. Deixa eu ver. É, então. Ok. I am the master. Mais um filho, por favor. You wanted to talk to me? At your service. Ah, ainda tá fabricando o cidadão dele. Gêmeos? Não brinca, cara. Foram gêmeos dele? Deixa eu ver aqui, cara. Não. É, o cara já tá à prova desse ano. É isso mesmo. Fazer mais um aí, cada um aí. Catarina tá trabalhando ali agora fortemente ganhar essa, né, mais um pouco de influência. Ok, reputação. Olha aí, está grávida. Beleza, agora tá grávida? É o Ralph? Não. Deixa eu ver. Cadê o cara que tá, né, fabricando aqui, cara? Pera aí, pausa aí. Eu quero. São dois caras com a mesma cara, velho. Não dá nem pra perceber quem é quem. Tá. Ela não tá grávida, Cláudia? Quem tá grávida é a Gerlinda. Tá. Gerlinda é mulher de quem? Caralho. Os caras com a mesma cara, cara. Gerlinda é mulher de Ralph. Então Ralph pode trabalhar. Beleza. Então Ralph vai entrar aqui, ó. No fogão da lei, cara. Um dos porteiros. Perfeita. Confirma. Isso. Ralph já vai entrar ali, cara. Nepotismo, cara. Vamos usar o nepotismo, velho. Ok, já tem uma pessoa aqui. Beleza, o Ralph já tá aqui. Esse guarda aqui já fechou, cara? Foi isso mesmo? É. Fechou. Só vai abrir agora. Ok. Não teve ninguém, né? A gente vai ganhar mamar na teta do governo, cara. Ok. Já que você já foi, né, cara? Someone has spoken well about you. E aí, já foi? Tá. Anything wrong? Ralph, vem pra cá, pra casa. Yeah. Aqui eu vou here I am. deixar só as crianças, cara. Eu vou até dar um grau aqui. Dar um grau em tudo, né, cara? Deixar só as crianças aqui, velho. Tá. No pain, no gain. That Vai lá, won't cara. take long. Tenta outra aí. Esse Dagoberto é casado com quem, cara? Tá, entendi. Pela foto dá pra ver. Tá, então você vai fazer o seguinte, minha filha. Você vem pra cá. Of course, certainly. Isso. Ok. Pera aí, Gerlinho, tá grávida, cara? Tá grávida, cara. Não pode, não pode não. Pode não. Of course. Pode não. Fica aí. Beleza. Fica aí. Production has been halted. Ok, não conseguiu, cara? Not É. E aí? Não tá grávida? Tá terminando, né? Eu acho que sim. Tá. Anything wrong? Diminui aqui um pouco a velocidade, senão eu fico dojo, cara. Ok, Gerlinho tá grávida. At your
E a Cláudia não. Ralph? Vamos lá, meu filho. Tá mal aí, né, cara? Também a idade, né, velho? Ficou velho, tá acabado. Deixa eu ver a casa aqui. Tá beleza. Aqui dá pra segurar um pouquinho mais. Tá ótimo. Tá. Eu preciso reparar, né, velho? Então vamos fazer logo essa reparação logo. Ó, 300 conto, velho. Sabe? Melhor do que você tá correndo um risco aí dos caras invadir, tocar fogo na sua casa aí e você perder tudo, velho. Repara aí. Aqui não precisa, né? Repara. Você precisa só subir isso aqui. Força, cara. Trabalhador é força, cara. Força braçal, velho. Isso mesmo? Isso. Até parece que a cara tá pegando fogo, cara, né? Eu preciso colocar alguém aqui, velho, pra proteger nossa casa, velho. De vez em quando aparecem os caras aqui de vermelha, velho. Não sei o que esses caras estão fazendo, velho. É criança, mas, né? Sei lá. E aí, meu filho? Já pode? Não tá liberado ainda não, né? A Catarina tá jogando dura ali agora, cara. Deixa eu ver um negócio aqui. Catarina, vem cá. Entra aqui. Deixa eu ver se dando... Se eu dando a função daqui, se você faz automaticamente. Eu acho que sim, né, cara? Deixa eu ver. Nepotismo. É Catarina, cadê? Clico aqui. Select, né? Ok, cara. Ah, tá, velho. O Ralph pode fazer, Daniela pode fazer, velho. Mas e os outros, cara? Tá, deixa eu ver um negócio aqui. Tá. Cadê a Catarina? Entra aqui. Tá aqui, Catarina? Nossa, bugou, foi? Entra aqui. Isso. Pronto, deixa eu ver se eu consigo colocar você aqui agora. Consigo. Tá, eu quero ver se isso vai ficar automático, cara, sabe? Acho que sim. Porque assim, ó, se eu pegar ela sozinha e fizer por aqui, é... De antemão não, cara. Tá, fica ligado aqui, velho. Ó, tem mais coisa aqui pra fazer, mais trabalho pra fazer, velho. Fica... É, vamos pagar aqui, vamos dar o veredito aqui pra pagar, velho. Dinheirinho, né? Poderia até prender esses caras tudo, né, velho? Confirma. O veredito já tá dado. Você, cara. Uma prisãozinha, né? Beleza. Tem mais alguém? Eleição, né, cara? Exatamente. Vamos ver a eleição aqui agora. Eu posso já, né? Só tem um cara mesmo aqui agora? É. Acho que ele... É, tá. Aparece pra gente. Deixa eu ver aqui. Pagar um dinheirinho. É, quase vai preso, né, cara? Esse aqui tá quase vai preso. Eu tô quase preso nesse cara, velho. Mas é amigo, né, cara? Se eu não me engano. Deixa eu ver. Ah, esse cara atacou esse aqui, velho. Entendi. O acusado... Exatamente. Dá o veredito dele ser preso, cara. Eu até vou botar a listinha quem já fez essas misérias, porque aí a gente já, sabe, a gente já senta na borracha, tá? Então se você botar a Catarina aqui dentro, velho, e você pedir pra que ela faça esse lance aqui, ela vai fazer automaticamente, vai ficar pela cidade, tá? Perambulando. Tá, você tá grávida, você não vai fazer nada. Ralph é um cara que tá trabalhando pela lei também, um guarda municipal. Outra coisa que é interessante, que eu vi isso aqui, velho, ó, com... Né, com o conselho da guarda, você pode vir aqui, ó. E você aqui tem proposta de leis, cara. Sentença de prisão, proposta de leis. Vamos ver. Tá. Olha aí. Eu posso simplesmente falar que o ataque é legal, né? Interessante, velho. Tá essa lei aqui. Essa lei aqui, cara.
Posso ver embaixo atacar alguém, né? Suco de praga. Tá. Interessante, velho. Interessante. Tá, beleza. Então, por enquanto tá legal. Deixa eu ver aqui. Vem cá, meu filho. E aí? E aí? Vamos lá? Por favor, né? Se você tentar agora e Cláudia não ficar grávida, cara, ela vai trabalhar, velho. Ó, esse cara aqui, ó. Quanto tá o segurança, cara? É, vou contar o segurança. Bora na telícia aqui, velho. É bom que a gente fica sabendo. Deixa eu ver. Tá. Aqui você pode contratar capangas, cara, para a sua dinastia, né? A gente pode usar ele como guarda. Ou implantar em outras tarefas que você quiser, né? Não quiser sujar as mãos. É por isso que tem esse lance aqui, velho, ó. Evidência, tá? Se você cria evidência contra a facção, você simplesmente vai lá e sabe? E diz, ó, o cara tá me falando alguma coisa, velho. Ok. Cadê o cara, velho? Vou até ver o cara. Ele vai aparecer aqui, eu acho. Eu acho que é ele, velho. É esse mesmo. Quanto é que vê de luta, cara? O cara nem sabe lutar direito, cara. Entra aqui, velho. O cara nem consegue, velho. É, Cláudia não conseguiu, né, cara? Como é que tá aí? Conseguiu, velho? É, tá mal, né, velho? 47 anos. Ok, Cláudia vai trabalhar agora. Obrigado. Agora quem não vai trabalhar é a Gerlinde, cara, que tá esperando o filho, né? Tá. Tá, eu tenho um capanga aqui agora que eu preciso botar um short sujo nele. Eita zorra, gastei dinheiro com uma zorra agora, velho. Comprei 18, velho. Vender 15. Pronto, um monte de 20. Nossa. Nossa, cara. Tá. Vamos colocar também um bracelete aqui nele. 20 não, cara. Tem que ficar esperto nisso aqui, velho. Perfeito. Vem pra cá. E nele você pode pedir, ó. Esses lances todos aqui, deixa eu ver. As operações. Você pode viajar alguém. Spy, né? Spy de build, cara. Vamos lá, vamos ver que zorra é essa aqui. Pode pagar 350 com ele, a ele, né? Tá. Recompensa básica, eu vou ter 180 de XP. Espionar um edifício permite ver a produção, armazenamento e transporte dele antes de você quiser atacar. Olha aí, querer atacar, né? Evidências, cara. Aqui você pode procurar evidências e seus crimes, né, de concorrentes em um distrito. A gente vai ter que abordar, fazer uma abordagem sensível, questionar os habitantes, né, cara? Então, se você upar esse cara, se você der sorte, não sei como é que upa esse cara, cara. Acho que ele vai upar, level 1, se pedir carisma, inteligência, acho que ele vai, né, ser um cara legal. Por enquanto, ele vai só ficar por aqui. Deixa eu ver, roubar alguém. Aqui eu posso só escoltar alguém. Guarda build, cara. Pronto, guarda essa build aqui. Pronto, deixa esse cara aí fazendo a proteção aí da gente agora. Porque o nepotismo serve pra isso, cara. Até vou ver, né? Se aqui já aconteceu, cara. Nossa, não aconteceu? Que porra foi essa? Ou eu não paguei os caras, velho? Ah, tá. Ainda vai acontecer ainda, cara. É isso? Às 7h... Ok, é 7h54. Tá certo. Tá bom. Olha aí, tem coisas aqui pra fazer, trabalho aqui, cara. Preso por uma rodada. Esses caras aqui agora, né, cara?
Confirma aí, por favor. Obrigado. Home office. Catarina, cara, continua sem fazer nada? Ou só vim fazer aqui? É isso mesmo, cara. Então não tem esse lance não. A Cláudia tá... Que ela tá falando com o pessoal aqui, ó. Não sei se ela fica, né? Tá, eu gosto, pelo menos eu gosto de colocar os caras aqui, velho, pra fazer, né, velho? Cadê? Se não adiantar, o cara nunca vê, né? Dagoberto, cara. Cláudio Dagoberto, que eu vou fazer trabalho, eu vim pra cá, velho. Olha aí, o Dirão subindo ali, velho. Cadê Cláudio? Tá onde, velho? Olha aí, velho. Que massa, Catarina. Ah, eu gosto desse manual, cara. O manual é melhor. Aqui, Cláudio tá aqui, ó. Conversando com a galera aqui. Enquanto a criança da Gerlinda vai nascer daqui a pouco, cara. Daqui a 3 minutinhos. É, Dagoberto, você vai ter que, né, vir pra cá. Aqui, Dagoberto, pega uma short suja aí. E pega um bracelete. E agora, muito obrigado. Você agora vai fazer o seguinte: vai falar com o pessoal, velho. Starta aqui, por favor. Isso. Depois eu vou ver se eu coloco ele, né? Que o Rafa tá trabalhando já. Falta só o Dagoberto, cara. Ok, no próximo vídeo a gente já vê isso já. Nepotismo já tá começando. Espero que a gente consiga colocar o nosso amiguinho aqui, cara. Já era pra ter feito, né? A votação, né? A Cláudia tá indo pro lado de outro, cara. Por que essa outra ficou aqui parada, velho? Ah, que merda, velho. O Dagoberto tá ali conversando com a galera ali, velho. Cadê, velho? Não vai votar não, velho? Te ganhar esse dinheiro? Home time. What's that? 18 horas já, velho. Já tá até levando já. Eleição, velho. É, só tem ele mesmo. Aqui vai aparecer um xizinho aqui, na verdade, né? Okay. Se eu quiser, né, deletar ele, capitão. Eu não escolho nada, tá vendo? Os candidatos. Tá, próximo vídeo a gente vê o que a gente vai fazer, gente. Abraço, fui.